pra amor. De repente você acorda diferente, com frio no peito, sem saber o porquê. E se lança no meio da multidão, que tem mais de 1 milhão, mas não tem quem você quer ver, mas não tem quem você quer ter. É quando você percebe do amor pode aquecer seu coração. Se que ela vai aparecer. Prova de amor.